Fala galera, beleza? Sou Eduardo, tô com mais um vídeo aqui no canal, galera. Eu vou trazer mais um vídeo aqui, olha. Vou trazer mais um vídeo aqui de Tom, galera. Então, como vocês deixem o seu like, se inscreva no canal, galera, e ative as notificações que ajudam muito, galera. E hoje eu vou jogar piano espacial no Tom aqui. Piano espacial não, galera, desculpa. Vou jogar jogos aqui, né, galera? Eu não joguei League. Eu não joguei memória nem torre de boa, mas isso eu vou deixar para outro vídeo, né, galera? E 2048 eu também não joguei. Coleta as gemas, conecte as gomas, eu não joguei também não, né? E pega a estrada também. Folder fito, galera, eu não joguei quase todos os minigames aqui. O Corton também. Eu não lembro, galera, eu não lembro. Mas tudo bem aqui. Hoje eu vou jogar Gol, né? Vamos jogar aqui jogo Gol. Ó, vamos aqui. A partida 1. Ai, vamos aqui. Vamos aqui, olha. Tá perdendo. Ai, esse aí é o Ginger, né, galera? Esse aqui é o rank. Eu vou jogar aqui com o rank. Ai. Ah, não, galera. Eu não posso perder, não. Não perca, Dudu, não perca. Cada vez fica mais difícil a dificuldade. A Anja eu acho ela mais difícil. Galera, ai. Galera, eu perdi no Ginger, mas eu não perdi no rank. Nossa, tudo bem. Isso aqui, galera, eu esqueci qual é o nome desse cachorro aí. Eu sei quem é, mas eu esqueci o nome. Nossa. Ganhei, agora é o nível mais difícil, galera. Eu só tomei um gol até agora. Ah, não, ó, eu tomei 2. Que difícil. Eu jogo muito rápido, galera. Ai, meu Deus. Não, galera. Não. Ai, que ódio. Eu jogo muito rápido, galera. Não tem jeito. O objetivo é passar a Ângela. Eu quero passar ela. Vamos aqui, olha. Pronto. Vai. Então, pronto. Tô aqui no rank agora. Ah, não, ó. Toda hora. Consegui. Aqui. Ai. Pronto. Toda hora tem que tomar um gol, né, galera? Antes de chegar na Ângela. Engraçado isso, né, galera? Consegui, agora é a Ângela. Ai. Não, galera, não. Anja, para de jogar rápido. Pelo amor de Deus, Anja. Para de jogar rápido. Consegui, galera. Consegui passar a Anja, foi muito legal. Vamos jogar outra aqui, ó. Vamos jogar esse... Vamos jogar o arco-íris. Ó, vamos ver aqui, ó. Não sei se eu joguei esse jogo no canal não, né, galera? Não lembro se eu joguei. Mas tudo bem. Vamos aqui, ó. Nossa, música horrível, galera. Ai, tudo bem. Aqui, olha. A bomba, só coisa ruim até agora, né? Tudo bem. Nossa. Vamos aqui. Não quero perder agora não, né? Vamos aqui. Galera, vamos ver se eu consigo pelo menos 100 pontos. Vou tentar fazer 100 pontos aqui. Vamos ver aqui se eu consigo. Nossa, eu tô zerando aqui, vamos ver. Nossa, galera, eu tirei isso aqui muita sorte, galera. Meu Deus. Tirei muita sorte. Aqui. Tirei muita sorte. Meu Deus. Aqui. Não, galera. Casar. Tudo bem. Eu não gasto, não gasta nenhum das minhas coisas. Nossa, já veio 2, né, galera? Injusto.
Aqui tá bem, galera. Não vou lá. A bomba foi útil dessa vez, galera. Pega essa bomba aqui também, se fazer útil. Se não for útil, aí eu vou ficar bravo. Vou ficar bravinho, bravinho. Tarará, tarará. Não vou cantar essa música corrida, não. Tudo bem, galera. Vamos escolher aqui, olha. Cadê? Aqui. Vamos aqui. Tal. Galera, tá demorando chegar aos 100, ó. Nossa, esse bomba também foi útil, galera. Todas as bombas estão sendo útil. Engraçado, né, galera? Antes nenhuma bomba era não era inútil. Eu sei que não sei se as palavras disso não, né, galera? Inútil. eu falo inútil, tá, galera? Eu não sei se a palavra inútil existe. Eu nunca vi ninguém falando inútil. Eu acho que não existe não, mas eu mesmo assim vou falar, galera. Tudo bem. Nossa, eu ganhei a bomba. Nossa, galera, eu tenho muita sorte, galera. Eu nunca tive tanta sorte. Nossa, tô tirando as melhores coisas. Nossa, galera, vou remover tudo isso aqui, né? Porque eu tava atrapalhando. Ok. Vamos aqui. Ai, ó. Vamos aqui. O Rodrigo tá passando o vídeo dele lá, né? Mas não vamos desfocar. Nossa, bomba. Galera, aqui. Galera, falta só um pra conseguir 100. Consegui 100, galera. Meu Deus, galera. Mas eu tô tendo muita sorte, sério, galera. Eu tô tendo muita sorte. É impossível perder, galera. Mas, galera, quando eu perder, eu mostro meus pontos pra vocês, tá? Galera, eu terminei com 202 pontos. Tudo bem, né? Foi muito bom. Ai, tudo bem. Vamos continuar aqui. Qual outro jogo eu vou jogar? Com amigos. Não. Vamos jogar subindo, galera. Onde tá? Tudo bem, vai. Vamos jogar aqui, eu vou tentar conseguir 100 ou 200 troféus, né, galera? Eu acho que em apenas um vídeo eu não vou conseguir, né, galera? Vamos aqui. Ai. Galera, esse aqui demora pra carregar, pelo amor de Deus. Ai, que ódio. Eu já perdi, né, o desafio dos 200 troféus, só um tiro. Só uma vez. Eu vou continuar fazendo isso, vai, eu vou continuar aqui, ó. Galera, vamos aqui. Ai. Vamos aqui. Ai. Que legal. Galera, bem que eu não perdi. Vamos aqui, olha. Ai. Vamos aqui. Vamos aqui, olha. Ai. Vamos aqui, olha. Nossa, mas cara, não carrega, olha. Demora pra carregar muito. Vamos aqui. Consegui. Não. Vamos aqui. Ai. Não. Eu pensei que ia morrer. Não morri, não. Perder, né, galera? Não sei se eu falo perder ou morrer. Não. Aí, consegui de novo. Nossa. A minha graça ficou só um pouquinho, né, galera? Eu perdi. Vamos aqui, ó, continuar. Vamos aqui. 60 moedas. Por enquanto. Galera, eu tô muito ruim, perdi de novo.
uma aqui eu vou conseguir 100, né? Vou tentar conseguir 200. E consegui, galera. Não, tá de brincadeira com a minha cara, né, galera? Na hora que eu vou lá, ainda bem que eu não perdi, né? Vamos aqui. Galera, tá me dando ódio. Ai, nossa, eu tô abrindo meu óculos aqui, galera. Toma cuidado. Nossa, galera, o tá muito roubado comigo. Eu tô botando pra lá, caiu, morri. Eu botei certo, galera. Pelo amor de Deus, você quer? Sim, tá vendo? Nossa, essa trampolim não foi tão longe isso não, né? Tudo bem. Pera. Galera, que isso? Galera, tudo bem, né? Eu morri, eu acho que foi por isso, né, galera? Tudo bem. Eu sabia que não ia dar e eu ainda fui. Ai, meu Deus. Ai, me dê. Cara, nossa, cara, se eu morresse aí eu ia ficar muito bravo. Muito bravo. Eu ia ficar muito bolado. Bolado. Tudo bem. Eu falei bolado, eu falei bolado. Ai. Eu morri eu perdi por causa desse capacete de ferro. Eu falei capacete de ferro, né? Tudo bem. Vamos aqui, ai, vamos aqui. Galera, eu acho que eu vou conseguir 200 troféus, galera. Quando chegar a 200 troféus, eu volto com vocês. Galera, eu tô quase chegando a 200 moedas. Eu falo troféu, né, galera? Mas tá errado. Agora essa última partida vai conseguir 200 moedas. Moedas 3, 2, 1. 200 moedas! Galera, eu percebi esse erro. Sempre falo moedas, né, galera? Então vamos aqui, ó. Vou morrer com estilo. Galera, na hora que eu quero morrer. Cara, na hora que eu não quero morrer, Você tá errado. Na hora que eu quero morrer, galera, o jogo não deixa, né? Mas quando eu não quero, não quero morrer, o jogo deixa eu morrer. Pelo amor de Deus. Tá bom, não galera. Mas tudo bem. Né? Então, galera, gostar desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, galera. Ativa as notificações, galera, muito, galera. Então, obrigado por assistir esse vídeo. Então, valeu, falou e pá.